aí galera, estamos aqui com mais um vídeo no canal DMHs. E dessa vez estamos com Limbo. Eu não conheço o jogo, o André já conhece, mas eu nunca ouvi falar. Nunca nem vi, né? É, e aqui, como é que... Você é menino. Sim, agora... Ah, já tá no jogo, né? Já. Já dá pra controlar assim quando eu acho que dá, só que é o começo, tá ligado? Ah, beleza. Vamos ver. Ah, caraca, tô com dó. É um jogo, o pessoal disse que ele é bem complicadinho. Que é aqui, que é isso? Epa, foi isso. Não, porém não. Ah, deu um ovo só. Deve ser um coincidente. Cadê? Shop tá botando tudo. O shop tem balinha, a bolinha pulou. É só andando assim? Por enquanto só. É sempre vai ser nesse estilo de 2D a câmera. Ok. E agora? Vai embora. Aí, vamos lá. Ele é bem silencioso mesmo, não tem som nenhum. Quase nenhum. É, e galera, nós já estamos com uma série de Uncharted. É puzzle, tem que descobrir o que fazer. Beleza. Estamos com uma série, deve ter captado algum botão. Puxar, empurra então, puxar? Já, só que ele não fica com a mão. Ó, tá vendo? A não ser que tem que segurar. Ah, segura quadrado, beleza. É, como é? E galera, nós já estamos com uma série de Uncharted pronta. Então, se nós não fazer o que vocês disserem no comentário, é porque nós já gravou todos. É. E esse aqui tá saindo depois do último vídeo de Uncharted que a gente gravou. Mas agora ele vai ser postado antes. Acho que é aqui, né? É, esse aqui, né? É. É talvez poste hoje. Saia. Hoje é sexta. Talvez saia. Se sair sexta, é porque é hoje. Não é mesmo? Vamos lá. Mas até que ele é bem baratinho, R$10 é o jogo. 20. É, né? E quantas fases que é o original? Eu não sei. Tem que ir lá no canal do Edu. Ferrou. Será que tem que puxar o barco? Puzzle. Deve ter que ter. É porque... É, rapaz. Interessante, tô gostando do jogo. Eles nem ensinam os comandos do controle também, né? É tipo Shadow. Eles falam uma coisa, não, é pior do que Shadow. Eles ainda falam alguma coisinha. Fala como é que escala essas coisas. Agora que eles não falaram nem como é que agarra, como é que puxa. Nem como é que se levanta, você pode ficar lá um tempão esperando o jogo começar. Cadê como é que gira? Tá, acho que só pula pra trás, né? Oxê. Ah, triângulo também pula. É, então é só pular e empurrar. Então, o jogo é só pular e empurrar as coisas, então. A bolinha também deve empurrar. É, provavelmente. Não tem mais o que fazer. Já morri. Essa vez. Não, vá. Por quê? Testei, você não quer ir. Ah, beleza. Vamos lá. É a rodinha. É. Vou ter que puxar pra cá. Ah, rapaz, eu morri de novo. Eu não quero puxar. É, porque eu tinha puxado sem querer. Ah, foi? Foi. Ui! Quase. Eita. Eu tinha puxado sem querer. Caraca, mano, tô gostando do jogo. Um corpo morto. Vamos subir. E agora? Morreu. Vai, terceiro. Ah, eu não lembrava que dá pra virar de costas. E não dá pra virar de costas. Você pular e girada não? Não, peraí. Deixa eu. Eu acho que essa rodilha vai aqui ajudar, viu? Tipo, puxei ela, você vai puxar, eu acho que aqui vai ficar enganchado. Eu acho. Pelo menos se eu botar aqui, eu sei que eu não vou cair em cima, não, mas... você pula e quando você baixar, eu acho que vai ficar enganchado. Ah, é isso mesmo, caraca. Isso foi bom, cara. Isso aqui eu não imagino que fica enganchado e dá pra passar, mas... Ah, beleza. Você... Aí, passou. É, desculpem o vento, galera, porque nós chamamos aqui no... Fora, né, de casa, aí fica... ventando muito. Ai! Deu mal. Vamos lá. Desliga aí. Como é que desliga esse ventilador quando sai? Ai. Morreu. Caraca, muito. Muito estranho. Eu vim pra cá e pra desventar. Aqui, rapaz. Ah, morrer nesse jogo é normal, né?
É normal morrer nesse jogo. Assim que você já é muito inteligente pra sacar as coisas lá de trás. Mas não tem como, não tinha como correr daquele negócio que tava bolando. Eu já tinha sacado, só que não deu tempo de correr. E agora? Eu não sei. Ó, oh, acho que eu tinha até muito jeito. É, também tô achando. Aí. Ah, já entendi já. Não, acho que não é pra nadar não. Acho que é pra levar pra aquele chicote. Eu acho que ele se afoga. Talvez. Bem travado. Aqui, ó. E, na frente. Aí. Aí, rapaz. E agora? Tem que pular naquele outro cara. Ah, já saquei. Vamos lá. Traz, você bater na frente. Aí. Vai pra cá. Ah. Bem legal esse jogo mesmo. É simplesinho, né? Mas é legal, gostei. Bem levinho a demo dele. É só 100 e pouco MB. Oh, não. Ah, você pode passar. Morri. Eu não sabia que morria de queda. Ei, coçou tudo novo. Vamos ver se assim vai mais rápido aqui. É. Ah, tá ligado. Você vai derrubar um o troco e vai nadando com ele. Vamos ver, deve ser mesmo. Não, aqui. Solta não, gente. Epa, foi errado. Mas oh, foi. Vamos lá. E aquele galho ali atrás, é pra quê? Eu acho que tem uma coisa certa com isso. Aqui, vamos derrubar. Foi, dessa vez eu não vou pular. Tá pensando que é. Ei, aqui. Tem uma corda ali em cima. Onde? Aqui, ó. Vai evitar? Ó. Oh. Ah, eu acho que esses bagulho tem alguma coisa a ver. Você já pôs em dois. Dois com esse agora, né? É. Beleza, vamos botar. É o VZAP, né? É. Igual um ovo. Ui. E agora? Pra onde mesmo que eu vim? Assim. Pra quem se vira? Como é que desce? Eu acho. Acho que é só cair. É. É. Não é Uncharted, Uncharted. Também pensei que era bolinha. Não morri. É, atravessei a cabeça ali, mas não morri. Vamos lá. Empurra lá. Né? Ah. Empurra o troco. É mesmo. Não foi ainda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora foi, não é possível. Dá pra pular, dá pra pular. Certeza? Não. Deu. Ui. Eu pensei que o tronco ia sair nadando assim. Eita. Levando, é, quem sabe. Olha lá. Uma armadilha. Vai cair? Acho que não. Ainda bem. Não sozinha. Aí, ah, pra você que era outro. Não. Que é isso? Que foi isso, véi? Olha, olha, olha. Ah, só que ele matou. Oxi! Oxi, eu tava vivo! Agora aí. Que é pra fazer o quê? Ah, não é pra morrer, né? Tá, é a borboleta, vamos ver. É, é lógico. Quer levantar, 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 levanta, levanta-se! Levanta-se! Nossa, ela faz espetinho de você. Ai, ai, eu dei o um backflip. Eu dei o um backflip, mano. Ai. Mas já sei aqui o que é pra fazer. Eu acho. Acho que sim. Aí, ó. Ela deu um no outro. Sobe. Uhum. Vai, sobe. Não é. Ai. Ah, talvez tenha que puxar depois. Puxar o quê? A pata dela. Pareceu. Ai. Mano, que complicado. Ai, eu esqueci. Melhor de mim. Ah, eu esqueci. Não, levanta, levanta, calma. Vai morrer, morreu. Ah, caraca, eu fiquei só perto no quadrado. Ah, já sei o que é pra fazer. Talvez quando ela der assim, aquele dali chute. É verdade. Né? Talvez. Cuidado, cuidado. Ah, é, eu esqueci. Não, não pula. Ixi, meu Deus. Oh, acho que não é pra fazer alguma coisa com essa aranha, não, na moral. Então vai pra... deve ser alguma coisa na armadilha. Porque as outras foi mais lenta. Pula isso. Mais lenta. Vamos lá. Xablau. Ixi, quase que pegava na minha lá, cabeça. Não fica moscando não, gente, que ela vai direto, ó. Ainda tá abrindo a armadilha.
Ixi. Vai, vai, vai. Ah, tô vendo tudo. Xablau. Morreu. Bora. Cuidado, cuidado, cuidado. Ixi, essa aqui é mais esperta. É um pouco mais rápido, parece. Parece não, é. Olha lá, mirou. Xablau. Agora foi. Quebrou. E agora? Ah, ela vai embora. Não, era aranha mesmo, quero pensar. Eu tô com medo, velho. Eu não, já sabia que era uma aranha. Do chute que ela me deu ali. Vamos lá. Será que é pra descer? Acho que é. Desça. Só no caminho, né? É, depois de eu morrer tanto, morrer outra vez vai ser um problema. A sua sorte do limbo. A sorte do limbo é essa, que é caminho 2D, não tem como você arrodear, senão vai ser bem mais difícil. É. Teia de aranha, será? Ele tá andando no... Ah, casa teia. Tá mesmo. Que é isso? Meu Deus! Eita, volta, volta, lasqueira. Volta. Vai, tem que apertar o acho pra sair. Vai, aperta, aperta. Eu tô apertando, não dá pra apertar. Segura. O botão. Que? Eu não acredito que já acabou o jogo. Ah, mano. Acabou aí pra você ter... Destravagem completa. Abandono, menino. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Esse foi o jogo, caraca, mano. Um jogo simples, mas muito legal. Bem sinistrão mesmo. É, realmente. Então curtam. Comente. Compartilhe. E ative o sininho para novas notificações. Falou. Falou.